18 de janeiro de 2022, 20 anos da criação da nossa Administração Apostólica Pessoal São João Maria Vianney pelo Papa São João Paulo II. Quantas graças devemos a Deus e à Igreja. Muito obrigado, que Nosso Senhor nos dê a continuação da perseverança, na graça, na comunhão com a Igreja. Foi a criação da Administração Apostólica que nos propiciou essa comunhão com a Igreja. Graças a São João Paulo II, louvor a ele, graças à Santa Igreja, e vamos festejar os 20 anos da nossa Administração Apostólica.